Iniciamos mais um vídeo. Nesse vídeo vamos estar trazendo aqui a Aline do projeto Pai Resgatando Vidas. Vamos estar trazendo o áudio aí da Aline contando a transformação e o benefício que o projeto Pai Resgatando Vidas fez para ela. A Aline, que é muito grata ao projeto por tudo que o projeto fez para a Aline durante a sua estadia em Manaus, em recuperação da dependência química. Vamos estar acompanhando aí a gratidão que a Aline tem pelo projeto e pelo presidente do projeto Pai Resgatando Vidas. Esse é o seu canal de notícia. Eu sou Ricardo Lima. Vamos ouvir aí o áudio da Aline. Boa tarde, eu me chamo Aline, tenho 29 anos, sou de São Luís do Maranhão, da cidade do Reg, da Ilha do Amor. Morei em Manaus 8 anos vivi na rua, sou ex-usuária de droga e ex-moradora de rua, né? Até que eu conheci o pai Marcos, resgatando vida, meu paizão Marcos, que me resgatou 3 vezes. Não deu direito, mas para alegria de honra e glória do Senhor Jesus Cristo, eu vim me tratar na clínica de São Paulo, onde eu passei 5 meses internada. E graças a Deus eu consegui concluir o meu tratamento. E primeiramente eu agradeço a Deus. Segundo ao paizão, meu pai Marco, resgatando vida, ao todo o instituto. E também agradeço às minhas madrinhas que me ajudaram bastante. Hoje, 5 meses limpa das drogas. E estou morando em Minas Gerais com minha madrinha. E é isso, só um pouco da minha história. E esse foi o vídeo de hoje, de 0 a 10. Que nota que você daria para a Aline, que passou pelo projeto Pai Resgatando Vidas? Até o próximo vídeo, até a próxima conexão.